Eu sou de Manicoré. Pode filmar. Pode filmar, então fala. Eu sou de Manicoré, Amazonas, e eu tô nesse momento muito revoltada, que eu acabei de receber um pedido de socorro da minha família, dos meus familiares que moram nesse município. Manicoré, estado do Amazonas, gente. 22 lá recebeu zero voto. Zero voto. E a população, eu tenho vídeo da carreata, da motociata que fizeram pro 22 Manicoré. Então o povo tá me cobrando. Ué, Kainá, tu tá em Brasília, fala com alguém aí pra saber onde tá o nosso voto. Não apareceu nada, 22 zero em Manicoré. Se o presidente da Assembleia Legislativa do estado do Amazonas, que apoia o governador do Amazonas, que foi reeleito, Wilson Lima, teve centenas, milhares de votos em Manicoré, que apoia o Bolsonaro, e o Bolsonaro teve zero voto. A gente quer saber aonde está o nosso voto, seu Alexandre de Moraes, ladrão, seu ladrão, seu ladrão. Você roubou o voto do Bolsonaro para dar para o Lula. Seu ladrão, e a gente, nós, povos indígenas e não indígenas de Manicoré, que votou no 22, a gente quer saber. Você vai dar um jeito de saber onde está o nosso voto, porque a gente quer saber para onde foi parar o nosso voto.